Aparentemente esse mapa da oficina da Steam aqui do CSGO, quando você chega aqui, equipa uma Butterfly Safira, ela muda de cor. Vamos ver se é verdade. Mano, olha que negócio louco, galera. Só pra vocês terem noção, essa daqui é a minha Butterfly Safira. Quando eu entro aqui dentro dessa sala com uma iluminação especial, ela se transforma numa faca que não existe no CSGO, uma espécie de Doppler roxa, rosa, sei lá. O que vocês acharam, mano? Eu achei sensacional. Butterfly M9, caramba, de qualquer faca Safira embaixo aqui dessa iluminação desse mapa, se transforma em uma skin que não existe no CS. Mas, quem sabe, eles não lancem aí um dia uma versão ametista dessas facas Dopplers. É verdade. Mano, na minha opinião, seria sensacional.